Só que aí eu fiz polimento, né, da peça. Deixa a peça novinha. Ela tá um pouco diferente. Mais verde, né? Tá mais amarelo, mais verdeado, o azul. O amarelo tá a mesma coisa. Acabado de ter. Não, uns 3 milímetros tem ele. Vários baldos, ele pô. E é fosco.